está, eu sei que está. FANICEA está. FAMUF está. Famouk está. Tem muita gente boa aqui hoje. Agradecer a presença de Rosa, de Van Luzian, nosso eterno jurado da FAB. Agradecer também ao nosso corpo de jurados, da PM, da Marinha, da Aeronáutica, do Exército, que sempre com cordialidade, com boa vontade, com disposição, está sempre a nos ajudar. Agradecer ao nosso coordenador de jurados, Ricardo. Obrigada sempre, sempre muito obrigada. Tem gente de Léo, sejam bem-vindos, galera de Léo.